No estado de Minas Gerais, a Prefeitura de Santa Luzia anuncia a abertura de um novo concurso público, com o objetivo de preencher 378 vagas, além de formar cadastro reserva para profissionais de níveis fundamental incompleto, médio, técnico e superior. A classificação dos candidatos será realizada por meio de prova objetiva, prevista para os dias 18 e 19 de janeiro de 2025, além de prova discursiva e prova de títulos para os cargos de nível superior.